Fala pessoal, tudo bem? Nesse vídeo aqui eu quero mostrar os oito erros mais comuns que diversas pessoas cometem no AutoCAD, tá? Eu, Victor, né, que expert Expert curso como professor de AutoCAD já por alguns anos, né? Qual nós temos mais de 30 mil alunos, pude notar né, alguns padrões, alguns erros comuns que diversas pessoas cometem, muitas vezes vem tirar dúvida é, com a gente. Tá? Às vezes são alguns erros simples, são algumas configurações bem simples que com apenas um, dois cliques tenho certeza que é possível resolver. tá? Veja se algum desses erros pode ser o mesmo erro que você está passando, né? É, tendo dificuldades, lembrando que no AutoCAD, quando você começa a fazer os seus desenhos, seus projetos, a coisa começa a fluir, tudo é muito bom, né? Mas muitas vezes, às vezes, uma pedra ali no seu sapato, às vezes, um erro, uma coisa que você está travando, você leva minutos, horas, dias, né? E às vezes não consegue dar sequência aí no seu trabalho, tá? Então, assista esse vídeo, fica comigo até o final, veja se algum desses erros é algo parecido com o seu. Vamos lá! E o primeiro erro mais comum que nós vamos falar no AutoCAD é sobre unidades. O AutoCAD ele entende é, é, as medidas, né, as dimensões apenas como unidades. Você não consegue falar aqui no modelo do AutoCAD que você quer trabalhar em metros, uh, quer trabalhar em milímetros ou quer trabalhar em centímetros. Um exemplo, um exemplo muito simples. Se eu pegar aqui, ó, é o comando de retângulo, eu vou fazer um retângulo, cliquei no primeiro ponto, vamos fazer um por um, tá? Então, 1,1, apertei um enter, tá? Ele ficou aqui. Isso aqui eu estaria trabalhando, por exemplo, em metros. Se eu fosse trabalhar em centímetros, né? centímetros são 100 metros. Então eu faria basicamente um 100 por 100. Tá legal? Então essa seria a diferença. Quando você trabalha em metros, fica realmente muito menor. Quando você trabalha em centímetros, fica maior. se você trabalha em milímetros, né? Vou criar aqui um outro retângulo. Ficaria a mesma coisa que a gente trabalharia, por exemplo, mil por mil. Esse é basicamente o pensamento, tá? Posso apagar uh, isso aqui? Tem um comando que nós podemos utilizar aqui, ó, que é o units. Ó, o comando units. Vamos ver aqui, o comando units, certo? Vou centralizar aqui. Aqui nós conseguimos fazer algumas modificações, tá? É muito importante você também sempre colocar em decimal. Também é um erro muito comum, né? As pessoas estarem com um, um, um outro tipo, né? Deixe sempre no decimal. Aqui você pode deixar quatro casas decimais ou talvez duas casas decimais já está de bom tamanho. E essa parte aqui embaixo, né, de escala, não é a própria escala no AutoCAD, é, quando, é, é o seu arquivo, tá? É, vamos supor que você depois vai pegar esse arquivo, vai exportar lá para o SketchUp, vai importar para o Revit Então é aqui que você precisa falar, né, por exemplo, para o outro programa Que está, é, por exemplo, em metros, em centímetros, em milímetros, como você quiser E aqui embaixo no sistema internacional, tá? Isso aqui é o básico das unidades, podemos clicar aqui em OK segundo erro mais comum que eu quero passar de AutoCAD é em relação ao zoom Vamos supor que às vezes você abre... É, é o seu AutoCAD, eu tô até tirando o zoom, né? Como é que funciona basicamente o AutoCAD? É, é, eu gosto sempre de trabalhar com o mouse que tem um screw, né? que tem aquela bolinha. Conforme você rola a bolinha pra frente, ele dá um zoom. Deixa eu só fazer um retângulo aqui para ficar mais fácil. Ó. Conforme eu rolo a bolinha, ele vai dando o zoom, né? Onde está o meu mouse? Conforme eu rolo a bolinha pra mim, ele vai tirando o zoom, tá? Onde eu posiciono meu mouse e rola a bolinha, é onde ele dá o zoom. Quero dar um zoom nesse retângulo. Posiciono meu mouse e dou um zoom, ele vem pra cá. tá? É, essa é uma dúvida comum. Às vezes você está com o um zoom assim, ó, muito longe, e às vezes você faz uma criação. Vou fazer um retângulo aqui, por exemplo, de 1 por 1, 1,1. E ele fica muito pequeno. Eu apertei o Enter até sumiu na minha tela. Porque o seu zoom está muito longe e a sua criação, as medidas utilizadas foram muito pequenas. De fato, meio que sobe na sua tela, você não consegue ver como é que você acha. Ou você dá dois cliques, tá? É, com o screw do mouse que vai localizar, ou você faz uma seleção assim ó, ó, Onde está em azul que vai ter selecionado e aí eu posso dar um zoom Mas ó, eu dei dois cliques com a bolinha do mouse, dois cliques rápidos tá Tem algumas bolinhas que são um pouco mais duras, pode dificultar Mas já faz a sua criação tá? Muitas pessoas que começam fazendo um retângulo, uma linha Quando aperta o Enter o desenho sobe na tela, normalmente é assim por causa do zoom o terceiro erro mais comum de AutoCAD é em relação às medidas tá? Ao Dynamic Input, eu vou pegar aqui o comando linha Vou dar um clique aqui aleatório, eu Cliquei. Quando eu clico, repare que do lado do meu mouse ó, já aparecem as dimensões. 0,98, 1, tá? Quais são as medidas que eu tô fazendo? Vou para baixo aqui, ó, 0,6, enfim, aumentando, né? Até medidas maiores, né? Ó, 9 pouco, né? 12, enfim, tem muitas pessoas que às vezes não aparecem essas medidas ao lado do cursor. Tá? O cursor é como se fosse essa cruz, né? Esse, esses traços onde está de fato o mouse. Por quê? Porque a pessoa não está com isso aqui ativado, ó, aqui embaixo, ó, no canto inferior. O Dynamic Input, o Dim Mode On Repara que está On, se eu clicar ele fica no azul escuro Agora quando eu passo no mouse está Off, deixei On Se o seu não estiver aparecendo aqui, ó, vem no canto inferior direito, aqui embaixo de mim Clica nos três tracinhos aqui ó, de Customização Vai aparecer aqui, ó, Dynamic Input É muito importante, se eu tirar, ó, vai sumir Coloquei, vai estar aqui posicionado e vai estar ativado É muito importante não tocar de você trabalhar com o Dynamic Input ativado E é o que eu recomendo o quarto erro mais comum no autocad é um assim que acontece muitas vezes, né? Aqui embaixo nós temos a janela de comandos, né? Que está escrito aqui, ó, type a command, né? Digite o um comando, coloque o um comando, qualquer comando que você digitar vai começar a aparecer. Muitas pessoas sem querer, né? É, é, às vezes acabam clicando, por exemplo, aqui, ó, clicando para fechar, tá? Ou apertando o 9, ó. Vamos supor que sumiu. E não aparece a janela de comandos, e às vezes as pessoas ficam desesperadas, né? Como que você faz para aparecer? Como Ali já falou, Ctrl 9, ó, Ctrl mais 9 ao mesmo tempo já aparece. Mas vamos supor que você não consegue digitar, o Ctrl do seu teclado está ruim. Vem aqui na guia de view, ó. Na guia de view vai ter aqui ao lado, ó, nessa parte de palettes, vai ter aqui: ó, ó, Command line, certo? Quando você clica, já aparece. Se você clicar aqui, ó, vai, vai aparecer essa mensagenzinha. Clica em fechar. Quando você clica, ela reaparece. Então, muito simples de você colocar ou tirar aqui a janela de comandos do seu AutoCAD. O quinto erro mais comum no Autocad é relacionado aos layers, tá? Aqui nós temos todos os layers. Mas nesse arquivo eu não estou com nenhum layer criado, mas vamos criar um novo layer, tá? Por exemplo, eu vou clicar aqui na página de criar, vamos criar um outro layer bem chamativo, por exemplo, na cor amarela, tá? Cor amarela, cliquei em OK, ó, Já estou com o meu layer. Vamos supor que a pessoa quer colocar determinado objeto, elemento, determinado desenho neste layer, né? Então, o que a pessoa faz? Clica nele, altera aqui o layer, tá? Aqui já alterou a cor. Mas repare que ao lado do layer aqui tenho as propriedades. Tá? Aqui tem os layers, né? as camadas. Né? Traduzindo são as camadas. E aqui ao lado temos as propriedades deste elemento. Se a propriedade desse elemento, ó, aqui é o layer, aqui é a espessura da linha, aqui é o tipo de linha tracejada ou não. Se aqui a cor não estiver seguindo o by layer, se tiver, por exemplo, cor preta, que é o que acontece muito, a pessoa clica no elemento, muda o layer, mas aqui não está seguindo, não vai seguir. lembre sempre de clicar aqui ó, em by layer que aí sim você não vai ter problemas. Então, além de colocar o layer, olha as propriedades do seu elemento. O sexto erro mais comum no AutoCAD é relacionado à espessura da linha. Vamos só alterar aqui a cor desse nosso, é, desse nosso quadrado, é, na verdade o layer, vamos colocar no layer principal, tá? deixar ele na cor preta. E aqui ó na parte das propriedades, quando nós clicamos aqui, né, nós temos a espessura das linhas. Mas a primeira coisa que você precisa fazer, vamos colocar uma espessura aí bem exagerada para visualizar aqui, né? 0.50 milímetros, tá? 0.50 milímetros. É, só que ela não aparece, a visualização não aparece. porque Você precisa clicar aqui em Line é, Weight Set, tá? E habilitar aqui, ó, para aparecer. Agora eu vou dar um OK. Agora repare que apareceu. Se eu aumentar, vamos colocar 1 milímetro, tá? Repare, ó, vou clicar aqui. Ó, 1 milímetro. Já ficou bem mais grosso. Só para você ter noção, né? A padrão que vem, vem mais ou menos... Vamos ver aqui se a gente consegue... Uh, visualizar. Ó, oh, vem nessa nessa padrão aqui é, é uma dimensão bem menor, tá? Então lembre-se sempre de colocar a espessura e depois de habilitar para você conseguir ver a visualização. Sétimo erro mais comum é da linha pontilhada. Muitas né? pessoas não conseguem colocar uma linha pontilhada, uma linha traço ponto e depois não conseguem também visualizar. Vamos só voltar aqui a espessura da linha, colocar uma, por exemplo, aqui de 0. 15, acho que já está ok, certo? E aqui embaixo, nas propriedades, que nós temos as linhas, tá? Então eu vou clicar no meu elemento, vamos clicar aqui em outros, tá? E vamos carregar uma linha. Vou clicar aqui em Load, aqui nós carregamos uma pontilhada. Vou pegar essa primeira aqui, essa ISO-DASH, vou clicar em OK, vou clicar em OK. Quando eu clico nesse meu elemento agora, vou alterar para essa ISO-DASH, não apareceu o um pontilhado, porque eu preciso configurar a escala desse pontilhado. Então eu cliquei aqui, CTRL-1. Ó, vamos ver aí, está no 1, vamos colocar 10, por exemplo. Clicar em entrar, colocar 0.1, né? Se assim, aumentando não vai, a gente diminui. 0.001. Ó, agora o pontilhado começou a aparecer, tá? Então, ó, é, Estava com 1, aumentamos para 10, não deu certo. Diminuímos, aí foi, eu vou colocar 0.0001. Tá, um valor bem baixo, ó. Já começa a aparecer, vamos colocar, por exemplo, 0.05. Ó, já fica um pontilhado um pouco melhor. 0.03. Olha como já fica um pontilhado melhor. Acho que o ideal aqui vai ser 0,01, tá? Ó, ficou um pontilhado bem interessante. É claro que estamos falando 0.0 porque estamos com valores muito baixos aqui, né? Por isso que fica um pouco complicado, mas dependendo dos valores que você tiver, você sempre clica no elemento, Ctrl 1 e altera aqui o line type -tipo ou scale, tá? A escala desse pontilhado aí que vai aparecer. E para fechar esse nosso vídeo, né, um outro erro muito comum que eu quero falar é sobre o layout de impressão. Né? Plotagem e impressão é sempre muito complicado aqui no canal. Temos diversos vídeos sobre essa parte, mas eu quero falar em específico um erro muito comum. Ó, estamos aqui no modo, né, no modelo do AutoCAD. Vou clicar, por exemplo, nesse meu layout 1. Tá? Aqui nós estamos com a viewport. Ó, essa aqui é a viewport. Dei dois cliques dentro dela. Essa aqui é a nossa criação. Né? Um, um é, retângulo. Tá? Eu posso até mudar. Só para não ficar é, é, muito, muito difícil, vamos colocar no by layer, vamos colocar aqui by layer, vamos criar como se fosse um X para a gente não confundir. Tá, Vou fazer mais ou menos um X. Pode deixar essa, essa expressão mesmo, não tem problema. Vim aqui no layout, ó, está aqui o nosso desenho, no caso, o nosso X. E aqui nós temos a viewport. Ó. Dei dois cliques fora, eu manipulo aqui o layout. Dei dois cliques dentro, eu manipulo o que, que eu tenho lá no meu modelo que eu quero trazer pela minha viewport aqui pelo layout de impressão. Muitas vezes a pessoa não vê o desenho dela, fica assim muito pequeno, e ela fala: Meu Deus, não tem nada na minha impressão, no meu layout de impressão. O que, é que você precisa fazer? Às vezes está assim, ó, meu Deus, não consigo dar zoom, dar o zoom, não vem, fica perdido. Dá dois cliques dentro da viewport e aí sim você coloca ou coloca uma escala aqui ou dá o zoom. tá? Um erro também é, básico, assim, muito comum para você poder solucionar e rapidamente ter aí o seu desenho na sua viewport, aqui na parte de impressão. tá Existem alguns outros fatores como configurar a folha de impressão. A4, A3, tirar esse pontilhado. Tem outros vídeos no canal também que você pode conferir. Combinado? Tenho certeza que esse vídeo vai te ajudar a né? todos esses pontos, esses erros que nós passamos aqui. E se você quiser também conhecer o nosso curso de AutoCAD, o link está aqui na descrição. Exercícios práticos, material de apoio, certificado de conclusão e um preço super acessível para você. Eu vejo você no próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.